pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. No vídeo de hoje eu vou trazer para vocês uma receitinha maravilhosa de uma sobremesa sem leite condensado, sem creme de leite, sem gelatina e sem ir no fogo. Então a sobremesa perfeita, tá? Do jeitinho que vocês me pedem. Já curte, comenta, compartilha esse vídeo nas suas redes sociais e vem comigo. Na nossa receita, você vai utilizar 200 ml de água fria. Eu coloquei umas pedrinhas de gelo para deixar essa água bem fria. 300 gramas de leite em pó, da marca da sua preferência, e um pacotinho de 25 gramas de suco da sua preferência. Eu estou utilizando o abacaxi. Do liquidificador, vamos pôr aqui a água fria, 200 ml. Vamos pôr aqui o leite em pó, 300 gramas. É bastante leite em pó para pegar a consistência, já que a gente não vai utilizar o leite condensado, nem o creme de leite e nem a gelatina. Vamos colocar aqui todo o leite em pó. E por último, o nosso suco em pacotinho. E tudo muito bem por mais ou menos ali uns 2 minutinhos até ficar com a consistência bem cremosa. E agora a gente passa para um refratário e olha essa consistência. Não precisa nem gelar, pessoal, porque ela já sai firminha para comer mesmo. Então é uma sobremesa rápida, prática, do jeito que vocês me pedem. Sem leite condensado, sem creme de leite, sem gelatina e sem ir na geladeira. E também sem ir no fogo, né? Então, espero que vocês gostem desse tipo de receita que eu tô trazendo aqui no canal para ajudar pessoas que queiram fazer em casa também para criançada. Tem muita gente, pessoal, que fala: ah, mas o leite condensado, creme de leite é mais barato. Mas tem pessoas que já ganham ali o leite em pó em várias vezes na cesta e fica em casa ali o leite em pó, né? Então não sabe como fazer receitas, né, que utilize ele. E muitas das receitas também precisa sempre estar tendo ali o leite condensado e o creme de leite. Então, eu tô facilitando também a vida dessas pessoas. Tem para todos os gostos aqui. Tem para pessoas, né, que querem investir mais em receitas mais gourmets, que gastam mais. E tem também receitas econômicas aqui para as pessoas que não podem também estar investindo em sobremesas mais com preço mais avançado. Finalizar é opcional, mas você pode finalizar aí com coco ralado, tá? Porque o abacaxi com coco dá muito certo. Ou com granulado ou com feio da sua preferência. E agora, pessoal, é só se deliciar, não precisa nem deixar gelando, que a consistência já ficou incrível mesmo. Eu vou mostrar pra vocês a consistência dessa sobremesa, sem leite condensado, sem creme de leite, sem gelatina, sem ir no fogo e sem ir na geladeira também.